O item de número 4, processo número 48500.000819 de 2011, resultado parcial da audiência pública número 85 de 2013, instituída com vistas a colher subsídios e informações adicionais para a proposta de aperfeiçoamento da regulação da contratação de energia elétrica por consumidores no ambiente de contratação livre, o ACL, especificamente quanto à possibilidade de a distribuidora reduzir o montante equivalente dos CCARs de energia existente em razão de migração de consumidores especiais para o ACL. Isso consta do artigo 28 da minuta submetida à audiência pública. O relator diretor André Peptoni, e para este item há 9 pedidos de sustentação oral. Está quase igual à geração distribuída, né? Na 48ª reunião pública ordinária, realizada em 20 de dezembro de 2011, a diretoria colegiada da ANEEL instaurou a audiência pública 79/2011 por intercâmbio documental para incorporar em documento único as disposições aplicáveis à comercialização de energia elétrica entre consumidores no ambiente de contratação livre. A extinta SEM, por meio da nota técnica 66, de 6 de junho de 2012, analisou as contribuições recebidas da audiência pública 79. E, por intermédio de portaria de número 455, de 2012, o Ministério de Minas e Energia aprovou diretrizes atinentes ao registro ex ante de contratos de compra e venda de energia elétrica. Medida provisória 579, de 2012, depois convertida na Lei 12.783, de 2013, altera os prazos mínimos para os consumidores especiais retornarem ao atendimento sob condições reguladas. Então, no caso dos especiais, era de 6 meses, após a MP passou para 5 anos. Então, após a audiência pública, teve a edição de normativos importantes, a portaria 455 do MME, nova lei, e por considerar as inovações legislativas, então, a extinta SEM, mediante a nota técnica 92, de 2012, complementou a análise apresentada na nota técnica 66. E aí tivemos uma nova edição de regulamento, ou seja, o Conselho Nacional de Política Energética editou a resolução CNPE 3, que estabelece, entre outras, diretrizes para a formação de preço. E por meio da portaria 185/2013, o Ministério aprovou diretrizes para a cessão de montantes de energia elétrica e potência entre os contratados no ACL. E diante dessas alterações no arcabouço regulatório do ambiente livre, a extinta SEM emitiu uma nota técnica, de número 102, de 2013, na qual recomendou a realização de audiência pública complementar para colher subsídios acerca de novos dispositivos incorporados na audiência pública 79/2011. E assim, a diretoria colegiada da ANEEL decidiu instaurar, entre 29 de julho e 30 de agosto de 2013, essa audiência pública complementar, que recebeu o número de AP 85/2013. Após o período de contribuições, por considerar o consenso relativo à possibilidade de as distribuidoras reduzirem montantes equivalentes dos contratos de comercialização de energia no ambiente regulado, decorrente de leilões de energia elétrica proveniente de empreendimentos existentes, em decorrência do exercício por consumidores especiais da opção de compra de energia no ambiente livre, a Superintendência de Regulação Econômica de Mercado, pela nota técnica 46 de 2016, analisou as contribuições relativas a esse tópico e recomendou a aprovação via resolução normativa dessa possibilidade. A Procuradoria Federal da ANEEL conheceu da minuta de resolução e a chancelou, e essa relatoria se reuniu dia 18 de novembro com a Abracel sobre o tema, e por intermédio de carta de 28 de março, a Abracel questionou a possibilidade jurídica de que as novas regras eventualmente aprovadas em decorrência da audiência pública 85, seja aplicada aos CCARs já assinados e, portanto, vigentes em razão de êxito obtido nos leilões já realizados. Nesse sentido, a pedido dessa relatoria, a Procuradoria, por meio do parecer 219, de 2 de maio, analisou os argumentos apresentados pela Abracel. E também nos reunimos no dia 5 de maio com a EDP, Energias do Brasil. E, por fim, na última sexta-feira, também nos reunimos com o grupo CPFL sobre o mesmo tema. É o relatório. Bem, serão concedidos 5 minutos para cada representante na sustentação oral. Começaremos com o representante da Abracel, o senhor Alexandre Lopes.
Bom dia, senhores diretores. Inicialmente, só parabenizar a diretoria pelo encaminhamento no item anterior. Acho que é um tema muito importante que nos preocupa e que merece esse enfrentamento pela ANEEL. Vindo ao tema aqui da audiência pública 85, nós não somos contrários à proposta. A nossa preocupação é sobre o impacto que isso traz nos contratos já assinados em leilões anteriores. Então, a nossa visão é que essa é uma mudança de regra que a ANEEL está propondo, uma mudança que afeta o equilíbrio econômico dos contratos, que afeta o volume de energia vendido nesses contratos, e, portanto, ela não pode ser retroativa sobre observância dos princípios da estabilidade regulatória e da segurança jurídica. Bom, passando aqui rapidamente, só para mostrar que o decreto ele é explícito em relação aos consumidores potencialmente livres na redução desses contratos, e também especifica o próprio decreto que é o consumidor potencialmente livre, remetendo ao artigo 15 da Lei 9074, de 95. Assim também é o tratamento da ANEEL, na resolução 414, até aprovada semana passada, a sua revisão, e também em resoluções distintas que a ANEEL possui para o tema. Lembrando aqui que a Lei 9074, ela realmente introduz a liberdade de escolha do fornecedor para o consumidor acima de 3 mega, enquanto o consumidor especial está na Lei 9427 e ele não é livre. Aí ele é dado uma prerrogativa de comprar energia de fontes renováveis até 50 megawatts no mercado livre. E o que nos causou preocupação é o parecer da Procuradoria da ANEEL. Ele conclui que os contratos já firmados em leilões pretéritos podem ser afetados, porque a mudança ela não está relacionada com o preço do contrato, portanto, não afeta o equilíbrio econômico-financeiro do contrato. Bom, na nossa visão, além de ser uma mudança de regra, essa mudança ela traz mais flexibilidade no contrato, na medida que ela dá uma prerrogativa à distribuidora reduzir de forma unilateral esse contrato. E, naturalmente, quanto maior a flexibilidade contratual, maior o preço do contrato, porque maior é o risco para o vendedor do contrato. E esse risco não foi precificado na época, na realização desses leilões, porque essa regra não existia. Lembrando aqui que são leilões realizados em 2013, 2014, 2015 e até em 2005. Tem leilões vigentes ainda de energia existente. Então, portanto, é inegável que essa flexibilidade contratual adicional ela vai afetar, sim, o equilíbrio econômico dos CCARs. E, nesse caso, é vedada a aplicação retroativa de nova interpretação. Bom, aqui nós fizemos uma simulação de impacto dessa mudança sobre os vendedores dos leilões, em especial no leilão, no 13º leilão de energia existente, o A-0 de 2014, que possui uma característica especial. Nós fizemos aqui uma simulação com base em dados de preço de mercado e volume de 600 megamédios sobre contratação somente em 2016, que é o que já está em curso. Não estamos projetando nenhuma contratação aqui para frente. Esses são os volumes que seriam descontratados, lembrando que a descontratação ela é até o final da vigência do contrato. Esses são os preços médios dos contratos que estão sendo descontratados ano a ano. Aqui o preço sobe porque só fica o leilão de energia existente, o 13º, que eu vou falar mais à frente, tem uma condição diferente. E os preços do mercado hoje bem abaixo. Só lembrando aqui aqui a avaliação dos impactos. Então, no nosso cálculo, essa mudança proposta, se ela afetar os contratos que já estão assinados, traria uns prejuízos aos vendedores da ordem de R$1,6 bilhão, sendo que quase 1,2 bilhão referente exclusivamente ao 13º leilão de energia existente. Por quê? Porque esse foi um leilão que teve uma característica especial. Na verdade, o vendedor ele financiou o consumidor cativo durante 5 anos. Lembrando que as subidoras estavam expostas no ano de 2014, num volume elevado, e o PLD à época estava a R$ 822 por megawatt-hora. Então, o que foi feito foi uma venda de um contrato de 5 anos, onde se tinha uma expectativa, naturalmente, de preços menores ao longo desse período, e a energia foi vendida à época a R$ 270 por megawatt-hora. Então, esse benefício oferido pelo consumidor cativo, digamos assim, em 2014, seria recuperado pelo vendedor ao longo do período, o que, naturalmente, além de retroagir, vai retroagir sobre um contrato específico que tem uma condição muito peculiar. Bom, calculando o impacto aqui ano a ano e abrindo por leilão, a gente vê o peso dessa alteração, principalmente nesse leilão no 13º leilão de energia existente. E um prejuízo, aí, considerando apenas a migração já em curso, da ordem de R$1,6 bilhão para os vendedores desses leilões. Então, o que eu queria
chamar a atenção da ANEEL é que, claramente, essa é uma mudança de regra, que afeta o equilíbrio econômico-financeiro desses contratos, que foram assinados antes da mudança de regra, muitos anos antes da mudança de regra. Então, na nossa visão, não pode haver retroatividade dessa medida. E lembrando que aqui a gente não está falando de um benefício para o consumidor com essa redução dos contratos, uma vez que os subidores estão subcontratados aí a mais de 110%. Então, trata simplesmente de uma transferência de renda entre agentes privados, uma possível retroatividade dessa medida. É o que eu teria para trazer. Obrigado. A segunda sustentação será feita pelo senhor Oderval Esteves Duarte Filho, representante da BTG Pactual, comercializadora de energia. Bom dia, senhoras e senhores. Bom dia, Dr. Romeu Rufino, diretor-geral da ANEEL. E, ao cumprimentá-lo, também cumprimento os demais diretores e os demais membros da mesa. Aqui, poderia, nesta questão, basear a minha sustentação oral em aspectos jurídicos, mas vou preferir fazê-lo através de um singelo depoimento. Depoimento de alguém que traz hoje diversos chapéus. O primeiro deles, enquanto presidente do Conselho de Administração da Abracel, eleito pelo voto direto de cerca de 80% dos associados, comercializadores, que têm se esforçado nesses últimos tempos em prover contribuições para o pleno desenvolvimento do nosso mercado de energia no Brasil. Falo também com o segundo chapéu, enquanto responsável pelo maior agente comercializador de energia no Brasil. Agente esse, presente em quase todos os leilões de energia existentes no Brasil, em especial, e aí faço das minhas as palavras do Alexandre, em especial do leilão A0 2014, que representou, na verdade, um leilão de financiamento das distribuidoras. E, naquele momento, optei, enquanto responsável por esse agente, enquanto um dos maiores vendedores naquele leilão, em abrir mão de uma venda a 822, trocando por uma financiabilidade para essas distribuidoras por um período, aí, Alexandre, não só apenas 5 anos, de 6 anos, de maio de 2014 até dezembro de 2019. E essa decisão foi calcada, sobretudo, pela minha crença, pela minha confiança quanto à estabilidade das regras. E as regras existentes, naquele momento, indicavam: não posso tratar o especial como se livre fosse. Terceiro chapéu, de um grande credor de operações de crédito nesse setor. E aqui poderia enumerar as diversas operações que o grupo do qual sou sócio, ele está exposto. E, por fim, enquanto agente de geração e transmissão. Nesses últimos 10 anos, sou responsável direto para a implementação de mais de 4 mil megawatts e algumas das linhas de transmissão mais importantes do país. Todos esses empreendimentos implantados rigorosamente no prazo e no orçamento, e todos eles com uma excelência operacional. Insisto, esses papéis, de fato, estão calcados na estabilidade e na confiança do nosso arcabouço regulatório. E aqui deixo uma singela pergunta: qual é a mensagem que o regulador quer passar para um agente como eu? Com a palavra, a diretoria da ANEEL. Obrigado. A próxima sustentação será feita pelo senhor Guilherme Velho, representante da PINE. Inicialmente, queria cumprimentar a diretoria da ANEEL, a figura do diretor-geral, Romeu Rufino, e todos os demais diretores e os demais presentes. Vou abordar aqui também a redução dos montantes de CCAR de energia existente por migração de consumidores potencialmente especiais. Inicialmente, me referi que existe uma previsão de redução dos montantes contratados nos CCAR de energia existente por migração de consumidores potencialmente livres, não havendo qualquer previsão de redução de montantes por migração de consumidores potencialmente especiais. Existe uma distinção clara na definição do que são consumidores potencialmente livres e especiais. Os potencialmente livres são definidos pela Lei 9074,
de 7 de julho de 1995, da seguinte forma. São consumidores com carga igual ou superior a 3 mil kW e com tensão de atendimento igual ou superior a 69 kV, se ligados até a data de publicação desta lei, não havendo limite de tensão para consumidores ligados a partir da publicação da lei. Por sua vez, consumidores potencialmente especiais são definidos por outra lei, pela Lei 9427, de 26/12/1996, da seguinte forma. São consumidores com carga igual ou superior a 500 kW que podem comprar energia de fontes incentivadas, como PCHs, eólicas, biomassa, solar, com potência de até 50 MW. A distinção, portanto, entre consumidor potencialmente livre e consumidor potencialmente especial é clara, não só em leis, como também em decretos, nas regras de comercialização aprovadas pela ANEEL e em várias outras disposições. A partir dessa distinção clara entre consumidor potencialmente livre e consumidor potencialmente especial, conhecida por todos os agentes do setor, inclusive pelas partes signatárias dos CCARs desde 2004, a partir desse conhecimento claro da distinção entre os agentes, é importante, entre consumidores livres e especiais, é importante verificar, isso é a parte mais importante que eu queria frisar, qual a alocação de riscos que foi contratada nos CCARs de energia existente. A alocação de riscos, que é a parte integrante, que é a alma do contrato, foi a seguinte: a migração de consumidores potencialmente livres enseja a redução do montante contratado, sendo esse risco alocado ao gerador, ao vendedor. A migração de consumidores potencialmente especiais não enseja a redução do montante contratado, sendo esse risco, portanto, alocado ao comprador, ao distribuidor. Violar essa alocação de riscos contratada significa quebrar o equilíbrio econômico-financeiro do contrato, não podendo, portanto, ser admitida tal violação. Ainda mais grave seria quebrar essa alocação de riscos de forma retroativa. Ou seja, mesmo que uma nova lei alterasse a conceituação atual dos consumidores especiais, redefinindo-os como consumidores livres, não poderia haver redução dos montantes contratados do CCAR que migraram de forma pretérita a essa redefinição do conceito de consumidor potencialmente especial para o ACL. Para finalizar, eu gostaria de citar um outro exemplo sobre contratação de risco entre as partes. Vamos considerar um contrato de geração térmica flexível por disponibilidade. Os riscos sabidamente alocados ao gerador são prazos e custos de implantação, performance, ou seja, o consumo específico, disponibilidade dos equipamentos. Já o risco alocado ao consumidor é o custo de operação em função do despacho que venha a ocorrer. Naturalmente, a violação da alocação do risco contratado não pode ser admitida. Da mesma forma, em um CCAR de energia existente, é inaceitável não respeitar a alocação de riscos referente aos riscos advindos da migração de consumidores potencialmente livres e de consumidores potencialmente especiais. Ainda que possa pairar a dúvida do conceito desses dois movimentos, de consumidores potencialmente livres e potencialmente especiais, tem que ser considerada que, quando da assinatura dos CCARs, e eles foram assinados desde 2004 até 2015, esse era o conceito vigente e reconhecido pelas partes e aceito pelos signatários como seus riscos próprios. Alterar essa pactuação é ferir de morte a contratação que foi realizada. Obrigado. A próxima sustentação será feita pelo senhor Luiz Laércio Machado Júnior, representante da Abrage. Senhor diretor-geral, senhor André Peptoni, diretor-relator, em nome de quem cumprimento os demais integrantes da mesa, é um prazer mais uma vez falar em nome da Abrage nesse tema, sobre esse tema muito importante, por favor. Bom, a gente traz aqui para os senhores, então, algo que já foi trazido para caracterizar bem a diferença legal que vem desde 1995 entre consumidores livres e consumidores especiais. A Lei 9074 é clara
ao definir o que seriam os consumidores especiais, aqueles atendidos com carga igual ou superior a 3 megawatts, e absolutamente livres no sentido de que, a partir deste consumo de energia, ele é livre para escolher qualquer fonte geradora para seu atendimento. No ano seguinte, por favor, a Lei 9.427 traz a definição, então, do que veio a ser conhecido como consumidores especiais. São aqueles consumidores não tão livres, digamos assim, quanto os consumidores livres, que podem migrar para o mercado livre mediante, porém, a compra de energia de determinados específicos empreendimentos ali especificados em lei. Muito bem. Vamos, então, caminhando, por favor, a um breve resumo. Consumidores livres, então, são regulados pelos artigos 15 e 16 da Lei 9.074, e, a partir de então, a gente precisa ter isso bem claro em mente. A referência legal ao que se conhece como consumidor livre está dada pela Lei 9.074, carga igual ou superior a 3 mega, opção de compra de qualquer agente vendedor, e o não optante é um consumidor potencialmente livre. Consumidores especiais são regidos por uma outra lei, com carga igual ou superior a 0,5, com opções restritas de compra de energia, e o não optante é consumidor potencialmente especial. Aí vimos, então, ao decreto 5.163, artigo 29, que prevê, então, que os CCARs, a partir da publicação do decreto, deveriam prever mecanismos de redução unilateral dos contratos regulados a partir da migração de consumidores potencialmente livres. Inciso 1º, então, resta clara a referência explícita e tão somente àqueles consumidores definidos pela Lei 9.074. Ok? E a partir, então, de 2004, passando, por favor, nós começamos a ter os contratos efetivamente regulados oriundos de leilão. Desde o primeiro leilão em 2004, ou seja, há 12 anos, nós temos a previsão explícita de que os contratos podem ser reduzidos por exercício dos consumidores potencialmente livres. Como se não bastasse a previsão legal, o contrato ainda é claro ao definir no seu glossário que o consumidor potencialmente livre é aquele que, a despeito de cumprir as condições previstas no artigo 15 da Lei 9.074, portanto, não há referência alguma a Lei 9.427, que define os consumidores potencialmente especiais. Essa é a redação de CCAR de 4 leilões, sendo que um deles, até hoje, temos contratos vigentes, que é um leilão que tem contrato até 2016. Por favor, a partir de então, a redação sofreu alguma sutil alteração para fazer uma remissão explícita ao decreto 5.163, ainda assim fazendo referência a consumidores, sempre consumidores potencialmente livres, por favor. Hoje, a redação atual dos leilões, por favor. Aí listamos um comunicado da CCE, regular, um comunicado mensal, em que ela prevê tratamento idêntico para todos os CCRs oriundos de todos os leilões, desde o quarto, que tinha uma redação mais explícita, até todos os demais que fazem remissão explícita ao decreto 5.163, deixando claro, no grifado, que o direito por pleitear a redução de consumidor livre está regulado e que a hipótese de compensação e redução só se deve pelo exercício pelos consumidores potencialmente livres, fazendo referência ao inciso 1º do artigo 29. Em nenhum momento é falado na Lei 9.427 ou no consumidor potencialmente especial. Seguindo, por favor, glossário de termos da CCE, que é aprovado pela ANEEL, é parte componente dos procedimentos de comercialização. Nós temos aí a definição explícita do que via a ser consumidor potencialmente livre, fazendo referência à Lei 9.074 e consumidor especial, trazendo claramente a diferenciação, por favor. O parecer da Procuradoria, fazemos referência aqui a que foi dito, que após discorrer sobre o caráter peculiar dos nossos contratos, a Procuradoria ela afirma que não é possível se proceder à revisão de cláusulas econômicas sem que haja devida compensação. Porém, a Procuradoria afirma que essa cláusula contratual dos contratos que prevê o exercício da redução contratual não teria poder de cláusula econômica, mas sim cláusula regulamentar. Ora, por favor, respeitosamente,
Entendemos, então, que a Procuradoria admite tratar-se de cláusula contratual, de alteração de cláusula contratual, e que, a nosso ver, sim, ao contrário do que entende a Procuradoria, possui características de cláusula econômica, afinal de contas, a receita do gerador e o pagamento do comprador é dado pelo produto, do preço, pela uma quantidade. O preço sem uma quantidade não é nada, senão uma letra vazia num contrato. Portanto, os lances dos geradores regulados, sim, são compostos por pares de quantidade e preço, e esses lances são dados a partir de um conjunto de condições regulatórias e contratuais, entre as quais nunca se previu, como se pode ver há 12 anos no setor, a possibilidade de redução unilateral em razão da saída de consumidores especiais. Finalizando, por favor, aqui apresentamos um potencial de impacto dessa medida, caso venha a ser aprovada, o que não esperamos. Vemos aí potencial de redução de 9, 37, 70 e até 100%, considerando algumas premissas, ou seja, um impacto bastante substantivo sobre as relações de mercado existentes no setor elétrico. E, por fim, concluímos que a devolução de montantes de CCARs em decorrência de migração de consumidores potencialmente especiais para a ACL afrontaria o que dispõe os contratos regulados, a regulação do tema e, sobretudo, o entendimento e a prática amplamente consolidados e praticados no setor há 12 anos. Referida devolução poderia ser estudada, sim, mediante a alteração do decreto 563, naturalmente com prévia discussão entre os agentes, e válida, naturalmente, apenas para contratos futuros, oriundos de futuros leilões. Assim sendo, a Abrage protocolou uma carta ontem aqui na ANEEL, e eu só gostaria de fazer referência a ela, que pede, toma a liberdade de pedir respeitosamente que o tema seja retirado de pauta ou objeto de reavaliação pela ANEEL para que a gente possa apresentar com mais tempo e mais tranquilidade esse tema aos senhores para uma melhor reflexão e posicionamento. Muito obrigado. Próxima sustentação será feita pelo senhor Rogério de Almeida, representante da CPFL. Bom dia a todos. Estendo meus cumprimentos aqui aos diretores e aos demais presentes. Bem, associado aos pontos aqui colocados, na ótica do segmento de distribuição, é importante ressaltar que, desde 2013, as distribuidoras vêm sofrendo uma redução significativa dos seus contratos de energia existente, dos CCAs de energia existente, em virtude das alocações de cotas de garantia física. E isso foi feito de forma compulsória nas distribuidoras. Em 2012, os CCARs de energia existente eles somavam 20 gigawatts médios Brasil. Em 2016, esse volume é da ordem de 6,5 gigawatts médios, dos quais 20% são CCARs por disponibilidade de fonte térmica, o qual a distribuidora não tem nenhuma ação de redução sobre os mesmos. Então, a gente observa que, em 4 anos, esse montante de energia existente, que era a base de gestão que a distribuidora usava para flexibilizar e fazer o seu atendimento às variações de mercado e migrações de consumidores potencialmente livres, teve uma redução de 67%. A grande questão aqui é que, em decorrência do processo de alocação de cotas, algumas distribuidoras ficaram praticamente sem energia existente e outras tiveram uma redução significativa dos seus volumes de energia existente. A ausência dessa energia existente no portfólio das distribuidoras faz com que a gente perca a flexibilidade de gestão das nossas variações de mercado e também da migração de consumidores potencialmente livres. Então, diante do exposto, e já colocamos esse ponto aqui para a agência, a gente vê a necessidade de uma regulamentação para que essa exposição gerada pelas migrações dos consumidores livres, essa sobra deixada na distribuidora, e que ela não tem gestão de capacidade, ela não tem uma capacidade de gestão para fazer a redução do CCR, seja considerada como sobra involuntária. Claro, observado o princípio do máximo esforço. Agradecemos o espaço da diretoria, e a gente reforça aqui a necessidade de regulamentação desse tema, e com uma brevidade maior, porque o número de migrações, desde o início desse ano, ele está muito significativo na carga das distribuidoras. Obrigado.
próxima sustentação será feita pelo senhor Tarcísio Vieira de Carvalho, representante da Comerc Power Trade Limitada. Bom dia, eminente diretor-geral, eminentes diretores, preclaro, representante da Advocacia Geral da União, eminentes especialistas que me antecederam na tribuna. De alguma maneira, as sustentações orais precedentes esvaziaram bastante a explanação ambicionada e o tema já foi descortinado às inteiras sobre o viés técnico, de maneira que a empresa que representamos da tribuna pede permissão apenas para fazer algumas achegas estritamente jurídicas, subtraídas do memorável parecer entregue a Vossa Excelência no dia de ontem, da lavra do eminente ministro Ilmar Galvão, aposentado do Supremo Tribunal Federal. O que está em discussão, e isso ficou claro desde a primeira sustentação oral, é saber dos efeitos dessa alteração em norma de interpretação, dessa alteração pretendida, sobretudo em relação aos contratos em andamento. É possível divisar desde logo que, por parte da agência reguladora, deve haver um apego irrestrito, no caso, à questão da segurança jurídica na sua vertente proteção à confiança. Foi possível identificar, nos maiores administrativistas brasileiros, da UERJ, da PUC de São Paulo, da USP, da UFMG, como está no parecer, uma preocupação acentuada com atos administrativos normativos dessa natureza. Está, por exemplo, em Diogo de Figueiredo Moreira Neto, a ideia de que a segurança jurídica não é um princípio comum, mas sim um mega princípio que deve fazer inflexões sobre a legalidade estrita com a qual classicamente trabalhou o direito administrativo. Na mesma toada, o professor Celso Antônio Bandeira de Mello esclarece que é sabido que a ordem jurídica corresponde a um quadro normativo proposto precisamente para que as pessoas possam se orientar, sabendo de antemão o que devem e o que podem fazer, tendo em vista as ulteriores consequências imputáveis aos seus atos. O mestre Geraldo Ataliba, de saudosa memória, ex-professor da PUC de São Paulo, já dizia também na sua festejada obra República e Constituição que esse quadro constitucional que adota os padrões do constitucionalismo, ele cria um sistema absolutamente incompatível com a surpresa. Pelo contrário, ele postula absoluta e completa previsibilidade na ação estatal. É direito dos cidadãos e direito dos administrados não conviverem com sobressaltos, com modificações repentinas nas regras do jogo democrático. É por isso que o professor Luciano Ferraz, da Universidade Federal de Minas Gerais, diz que a chave para impasses hermenêuticos dessa natureza está na celebração de regras de transição. Sua Excelência, em trabalho acadêmico bastante conhecido, diz que, por derivação do princípio da segurança jurídica, devem ser fincadas as seguintes regras: e retroatividade de leis e demais atos estatais. 2. Dever do Estado de dispor sobre regras transitórias, responsabilidade pré-negocial do Estado, responsabilidade do Estado pelas promessas firmes feitas pelos seus agentes e, finalmente, manutenção no mundo jurídico, inclusive, em nome da segurança jurídica, de atos inválidos. Há toda uma estruturação doutrinária recente no Brasil acerca da convalidação dos atos jurídicos, temperando o princípio da legalidade em nome dessa proteção de confiança que é a tônica do constitucionalismo contemporâneo. É da lavra do professor Gilmar Ferreira Mendes, ministro do Supremo Tribunal Federal, na sua obra de direito constitucional, a ideia de que a segurança jurídica torna imperativa essa adoção de cláusula de transição em caso de mudança radical de um instituto ou de um estatuto jurídico, e que essa segurança jurídica, sob princípio do Estado de Direito, assume valor ímpar no sistema jurídico, cabendo-lhe papel diferenciado na realização da própria justiça material com a qual trabalham todos os órgãos do Estado. Há também achegas doutrinárias
relevantes da professora Odete Medawar, titular da Universidade de São Paulo, da professora Veida Zancaner Brunini, no sentido da aplicação em bloco dos princípios regedores das atividades administrativas, principalmente das agências reguladoras. Há também aportes interessantes na Lei Geral Federal de Processo Administrativo, cujo artigo 2º caput faz referência expressa à segurança jurídica e cujo parágrafo único faz alusão expressa também à impossibilidade de retroação desse tipo de norma interpretativa. E não bastasse tudo isso, o novo Código de Processo Civil, em seu artigo 15, que se pretende aplicável subsidiária e supletivamente não só ao processo judicial, mas também ao processo administrativo em geral, traz para dentro do seu sistema, numa espécie de teoria geral do processo, todo o regramento constitucional alusivo a essa teleologia principiológica de apego irrestrito à segurança jurídica como a regra maior do Estado de Direito. Obrigado. A próxima sustentação oral será feita pelo senhor Donato Filho, representante da EDP Energias do Brasil. Senhores, muito bom dia. Eu gostaria de tratar aqui não da questão exata da legalidade ou não do ato, mas de uma questão que a precede. Se o contrato, se ele pode ou não pode ser reduzido, acho que tem uma questão antecessora, que é se ele existe ou não para poder ser reduzido. E num conjunto amplo de distribuidoras, ele não existe. Logo, as ferramentas que hoje estão disponíveis para distribuidoras, elas se tornam todas inócuas, e a qualquer migração, seja de cliente convencional ou de cliente especial, ela acaba se transformando numa sobra e traz um risco sempre para a distribuidora. Quando o modelo foi instituído, o pilar do modelo, um dos pilares era a garantia da expansão. E para garantir a expansão, foi determinado que as distribuidoras elas realizassem uma previsão de consumo para os próximos 5 anos. Essa previsão de consumo era enviada para o Ministério consolidava essa necessidade, fazia a seleção dos projetos que estariam aptos a participar de um leilão, os projetos de geração. A ANEEL sempre aprova, propõe e aprova os editais dos leilões, a CCE vai lá e operacionaliza o leilão, e os investidores vão pro leilão, concorrem pelo menor preço, e aqueles investidores que conseguem garantir a construção da usina e depois a operação e manutenção pelo prazo do contrato ao menor preço são aqueles que vencem o leilão. Esse processo ele traz vários riscos para os agentes, e um dos riscos que foi bem tratado no decreto foi a questão, e se aquela previsão de contrato de necessidade de energia ela não se visualiza, ou seja, o consumo da distribuidora ele cresce menos do que o esperado. Esse risco ele foi tratado dentro do decreto através de uma alocação parcial entre distribuidoras e geradores. O que foi colocado no decreto é que, caso o mercado da distribuidora não se viabilizasse, não se realizasse de acordo com o previsto, ele fosse inferior àquele valor, ela verificaria uma sobra de energia, até 4% de erro, de desvio ali, com o mercado realizado abaixo do previsto, até 4% desse valor, o risco estava alocado nos geradores e nos geradores que vendiam contrato de energia existente. Porque a distribuidora poderia, por sua boa vontade própria, sem nenhuma limitação, reduzir os volumes de energia existente até 4%. E o restante desse risco estaria alocado aos distribuidores, porque ele já teria batido no limite dos 4%. O que a gente vê? O que está acontecendo? A gente trouxe aqui a curva de contratação de uma distribuidora nossa, da Bandeirante, e a gente olha que aquela barrinha amarela que está no topo da curva, que são os contratos de energia existente, ela desapareceu de 2012 para 2013, porque ela foi transformada naquela barrinha do topo da curva de novo, só que mais cor-de-rosa ali, que são justamente os contratos de cota. Ocorre que os contratos amarelos tinham a previsão de reduzir, eles poderiam ser reduzidos de volume em função da redução de mercado. As barrinhas, as cotas, elas não podem ser reduzidas de volume em função da redução de mercado. Então, as distribuidoras já estão enfrentando hoje um problema que, com a queda de mercado,
o caminho natural seria reduzir os contratos de energia existente. Nesse caso aqui a gente verifica que esse caminho não se mostra viável, embora seja uma previsão legal, uma previsão do modelo, em função das mudanças que ocorreram de 2012 para 2013, esse caminho deixou de existir para a migração, ou melhor, para a redução de volume em função da redução de mercado. E pior, com a questão da crise energética dos últimos anos e todo o despacho termoelétrico, aquele custo todo ele acabou sendo alocado nas distribuidoras, 2013, 2014, 2015. Então, existe hoje na tarifa do consumidor cativo uma parcela significativa que fica em torno de R$ 50 a R$ 80 por megawatt-hora, que se refere à cobertura de custos do passado pela conta CR e que se refere à própria CVA de energia da distribuidora. Esse delta, esse sobrecusto para pagar o passado, ele está fazendo com que seja altamente vantajoso para os clientes migrarem ao mercado livre. A hora que a gente olha a curva de migração, aqui a gente tem um número de clientes de uma distribuidora nossa, a mesma que não tem mais contrato de energia existente, a barrinha azul é o número de migração de clientes convencionais e a barrinha vermelha o número de migração de clientes especiais. Ocorre que, independentemente da aprovação ou não de esses volumes poderem ser reduzidos, a distribuidora não mais possui os contratos de energia existente que seriam reduzidos no caso da migração dos azuis, e o que está em pauta hoje, se eles poderiam ou não ser reduzidos em função da questão dos vermelhos. Isso dá um volume de energia superior a 10% do mercado, e simplesmente a distribuidora, por não ter contrato de energia existente, não consegue reduzir a curva azul de forma nenhuma e nem os 4%. Então, o nosso pedido é que para essas distribuidoras que não têm mais CCR de energia existente em seus portfólios, a gente entende que é necessário e é urgente que as reduções de mercado até 4% e que as migrações ao ACL elas sejam caracterizadas como exposições involuntárias. É impossível a distribuidora arcar com esse custo de até 10%, tirando isso da sua parcela B, que hoje em dia, no caso dessa empresa que não tem mais as cotas, ela equivale a 14% da receita, e se formos pegar somente a parte de remuneração e de reintegração, isso é inferior a 5%. É uma conta que realmente não vai fechar. Senhores, muito obrigado pela atenção e pelo tempo. Próxima sustentação será feita pelo senhor Marco Delgado, representante da ABRAD. Bom dia, senhores diretores, todos presentes. Como visto aqui, diversas exposições, o assunto é de elevada densidade. A BRAD, as distribuidoras, gostariam de destacar dois pontos, independente das controvérsias apresentadas. Primeiro, que esse assunto ele tem uma data oficial de discussão aqui na agência, na audiência pública do ano de 2011. Nós estamos praticamente num A-5 aí de discussão sobre essa regulamentação, e por isso que ela é pertinente e necessária nesse momento. O segundo item que a gente queria destacar, importância, é que, como os senhores bem sabem, as distribuidoras não são ativas na questão da comercialização de energia. Nós, no modelo vigente, simplesmente informamos o quanto e quando precisamos comprar energia. Temos um assunto que estamos vivenciando, que é de um aparato regulatório, é a migração de um volume de energia entre ambientes de comercialização regulada e comercialização livre. Não estamos falando, então, nesse contexto, daquilo que poderia ser entendido como um risco ordinário de mercado, onde existem os patamares que foram apresentados e até, inclusive, detalhados anteriormente. Estamos falando, sim, de um objeto que tem a ver com um risco regulatório, com um lapso da regulamentação, e, por isso, necessário a ser implementado e tratado nessa agência. O ano de 2015 foi um ano muito difícil para o setor, de forma geral, inclusive porque diversas decisões foram importantes para o setor, foram tomadas, inclusive, fora do ambiente administrativo. A gente não espera que 2016 vá para o mesmo caminho. Não só pelo fato da carga de litigância que vem existir, mas porque a gente acredita que, no âmbito da agência, as decisões podem ser observadas, que não são simples, como essa, mas podem ser observadas, contemporizadas, de uma maneira mais sistêmica e holística. Então, por isso, com base nessa crença, é que as distribuidoras reiteram e pedem a reflexão do diretor relator e dos demais diretores de que reconheça que esse movimento migratório é um risco regulatório. Ele não está num contexto de risco ordinário visto pelas distribuidoras. E que a materialização desse reconhecimento, que seja, se não no ato dessa decisão,
um claro, objetivo endereçamento para as áreas técnicas competentes em buscar o tratamento regulatório para pacificar essa questão. É o que nós esperamos da decisão dos senhores. Muito obrigado. A última sustentação oral deste item será feita pelo senhor Fábio Rogério Zanfelice, representante da Votorantim Comercializadora de Energia. Bom dia, senhores diretores. Ligou? Aqui. Nós observamos com atenção essa alteração num conceito que já é consolidado e, de alguma forma, já foi praticado pela CCE há mais de uma década. Nos chamou atenção também que, no parecer da Procuradoria, em nenhum momento foi mencionado o inciso 11º, parágrafo 2º do artigo 1º do Decreto 563, que menciona: o consumidor potencialmente livre é aquele que, a despeito de cumprir as condições previstas no artigo 15 da Lei 9074, de 1995, é atendido de forma regulada. E o principal conceito do artigo 15 é demanda contratada acima de 3 mega. Quando nós fizemos a junção desse item do Decreto 563 com o artigo 29, que fala da redução, onde foi colocado que o exercício pelos consumidores, a redução é dada pelo exercício pelos consumidores potencialmente livres da opção de compra de energia elétrica proveniente de outro fornecedor, praticamente não resta dúvida que os consumidores potencialmente especiais ou a migração de consumidores especiais são abarcadas pela redução prevista no artigo 29. A título de curiosidade, se nós observarmos o modelo institucional do setor elétrico que foi publicado pelo Ministério de Minas e Energia em dezembro de 2003, apesar de não ser um documento jurídico, mas praticamente foi esse documento que acabou pautando a 10.848 e o decreto 563, ele é claro em dizer qual é o conceito de consumidor livre, que são consumidores com demanda contratada acima de 3 mega. É claro que, naquela época, nós não tínhamos até consumidores especiais. A comercialização de consumidores especiais, a comercialização de fonte incentivada, ela teve início em 2008 e muito motivada pela regulamentação da ANEEL que ocorreu em 2006. Bem, o que nos chama a atenção aqui é que o próprio decreto, o próprio modelo institucional, ele prezou muito pela convivência entre o mercado livre e o mercado regulado. E era muito claro nessa divisão de riscos, principalmente com relação ao contrato de energia existente, que uma vez que houvesse uma migração do mercado regulado para o mercado livre, o gerador reduziria o seu contrato e encontraria essa demanda no mercado livre, okay? Uma vez que ele estaria sujeito ao risco de preço e o risco de volume, mas o equilíbrio seria mantido. Nós estamos inserindo aqui um novo agente nessa relação bilateral, que é o consumidor especial, que os geradores que venderam energia para as distribuidoras não conseguem acessar essa demanda. Portanto, nós encontramos um desequilíbrio que hoje está sendo colocado pesadamente do lado do ACR, mas que será transferido para o ACL, caso a decisão seja por aceitar que os contratos sejam reduzidos pela migração dos consumidores especiais. Então, eu queria deixar claro aqui que o modelo sempre privou ou sempre primou pela convivência desses dois ambientes. Para outras variações de mercado, o próprio artigo 29 concede às distribuidoras uma redução de 4% ao ano, como previsto e como já mencionado aqui. Essa redução pode ser usada claramente para essa migração de consumidores especiais. É óbvio que a decisão do vendedor no contrato de energia existente seria diferente se fosse regulamentada ou se tivesse muito claro na regulamentação a redução desses contratos pela migração de consumidores especiais. E, claramente, quando há a junção do artigo 29 do decreto 563 com o artigo 1º, que define que é um consumidor potencialmente livre, fica claro e evidente de que não há, e o gerador tinha essa definição muito clara, que esse risco não era o seu risco no momento da contratação. Portanto, quando discutimos aqui o preço, volume e a forma de contratação,
é muito claro e muito evidente que o gerador não tinha nem como considerar isso no seu preço, porque estava muito claro na legislação que esse não era um risco que seria arcado por ele. É evidente que nós temos aqui um problema sistêmico. Eu acho que nós estamos aqui discutindo um item que é uma transferência de risco, mas o que nós estamos observando hoje na relação, principalmente em função da migração dos consumidores especiais, é um problema sistêmico que não será resolvido pura e simplesmente com redução de contrato de energia existente. Eu acho que carece de uma atuação muito maior do que simplesmente uma regulamentação. O decreto 563 deve ser mudado, e é óbvio que qualquer agente do setor elétrico irá precificar, irá entrar em uma relação bilateral, e não haverá nenhuma contestação quando essas regras forem claras. Nós somos solidários aqui com as distribuidoras, eu acho que o problema sobre contratação realmente é um problema do setor, mas, de fato, transferir riscos entre agentes simplesmente vai abrir espaço para mais discussões no âmbito jurídico, e é isso que nós queremos evitar no momento. Reiteramos nossa solidariedade com as distribuidoras, eu acho que esse é um problema que deve ser resolvido, eu acho que nenhum agente deve estar sob risco no mercado, mas definitivamente essa transferência de risco não é coberta pela legislação, e a gente entende que é muito claro no decreto 563 que o gerador que vendeu energia nesses leilões não deve arcar com a redução dos consumidores especiais para o Mercado Livre. Ok? Obrigado. Obrigado. Procuradoria. A Procuradoria analisou a proposta objeto da audiência pública 85/2013 por meio do parecer 219/2016. Preliminarmente, a Procuradoria reiterou manifestação já exarada em 2012, opinando no sentido de que o Decreto 5163/2004 já permitia a redução dos CCARs de energia existente das distribuidoras em caso de migração de consumidores especiais para um ambiente de contratação livre. Para a Procuradoria, a expressão consumidor potencialmente livre, prevista no artigo 29 do Decreto 5163/2004, deve ser entendida como todo e qualquer consumidor que possa migrar para o mercado livre, seja adquirindo energia de fonte incentivada ou não incentivada. Afastou-se, portanto, uma interpretação meramente literal e adotou-se uma interpretação lógica e finalística do decreto. Com relação à possibilidade de aplicação imediata da nova regra de comercialização aos contratos já assinados e vigentes, a Procuradoria ressalta que a cláusula contratual que confere à distribuidora a faculdade de reduzir o montante contratado em razão da migração de consumidores não tem característica de cláusula econômica, mas sim natureza regulamentar. Afinal, o exercício da faculdade pela distribuidora não guarda relação com o preço da energia contratada, e, por consequência, não reflete no equilíbrio econômico-financeiro do contrato. Então, de fato, o CCAR, embora seja um contrato privado, ele é fortemente regulado, de modo que alguns elementos do contrato podem ser alterados pela legislação setorial superveniente, o que não representa violação ao princípio da segurança jurídica. Do mesmo modo, não há que se falar em aplicação retroativa da norma, mas sim aplicação futura aos contratos já firmados. Então, é de conhecimento de todos os agentes que a mutabilidade é uma característica inerente aos contratos regulados, que se justifica pela necessidade de uma permanente adequação da regulação ao interesse público. O que é intangível é a equação econômica-financeira do contrato, o que será respeitado pela norma proposta. Portanto, por se tratar de uma cláusula regulamentar, a Procuradoria não vê óbices jurídicos na aplicação imediata da proposta, inclusive sobre os contratos vigentes. Assim, a Procuradoria entende que a minuta de resolução normativa está em condições de ser deliberada pela diretoria. Em relação à possibilidade de a distribuidora local reduzir montantes equivalentes aos CCARs de energia existente em razão da migração de consumidores especiais para o ambiente livre, constante do artigo 28 da minuta de resolução submetida à audiência pública, foram apresentadas 4 contribuições dos seguintes agentes: Abrad, AES, Neoenergia e CPFL. As contribuições foram analisadas pela SRM na nota técnica 46, da qual destacou que a possibilidade de reduzir CCARs de energia existente em decorrência da migração de consumidores especiais
para o ambiente livre fora consignada já na nota técnica 66 de 2012 da extinta SEM. A superintendência observou ainda que a Procuradoria, mediante parecer 260, concluíra que, pelo exposto, conclui-se que o decreto 5163 de 2004 já permite a redução de CCARs de energia existente das distribuidoras cujos consumidores migrarem para o mercado livre na condição de consumidor especial. Nada impede, todavia, que a ANEEL, ao regular a questão, esclareça esse ponto, deixando expresso em resolução normativa tal possibilidade. A unidade organizacional ressaltou, com o advento da Lei 12.783 de 2013, os assim denominados consumidores especiais, ou seja, os consumidores ou conjunto de consumidores reunidos por comunhão de interesse de fato ou de direito, cuja carga seja maior ou igual a 500 kW, passaram a ter que observar os prazos de carência constantes do artigo 15 e 16 da 9074, para eventual retorno ao atendimento cativos, ou seja, 5 anos. A SRM recomendou, então, que a alteração normativa deveria ser instrumentalizada mediante ajustes nas regras de comercialização aplicáveis ao MCSD, aprovadas pela Resolução 578 de 2013, com vigência imediata. Verifica-se que a proposta consiste simplesmente em substituir a expressão consumidores potencialmente livres por consumidores nas regras do MCSD. A Abracel questionou a possibilidade jurídica de que as novas regras fossem aplicadas aos CCARs decorrentes de leilões já realizados e, portanto, em vigor. Argumentou que o artigo 29, inciso 1º do Decreto 563 de 2004, deveria ser interpretado de forma restrita, o que afastaria sua aplicação aos consumidores especiais, bem como que a redução comprometeria a equação econômica e financeira dos CCARs e traria cenário de insegurança jurídica para o mercado. A Procuradoria rebateu a alegação da associação, cabendo reproduzir aqui o seguinte trecho do parecer 219. O procurador já comentou, mas pela densidade aqui da argumentação, eu vou ler. Então, diz a Procuradoria que a natureza do consumidor especial não difere, portanto, daquelas consumidores que possuem carga igual ou superior a 3 megawatts e que são atendidos em tensão de 69 kV. Afinal, ambos podem escolher o fornecedor de energia, deixando de ser cativo, e, além disso, ambos são potencialmente livres, e, caso escolham abandonar a condição de cativo, tornar-se-ão livres. Esse grupo de consumidores livres, aqui que se convencionou chamar de consumidores especiais, é regido pelo artigo 15 da 9074, que afasta a exclusividade de fornecimento e cria a livre comercialização de energia, permitindo que o grupo de consumidores escolha o seu fornecedor. E pelo artigo 26 da Lei 94.27.96, que amplia os requisitos estabelecidos no 9074, lá de 95, para aqueles que optarem adquirir energia de fonte incentivada. E com base no raciocínio exposto acima, consignou-se que o parecer 260 da Procuradoria, que quando o artigo 29, inciso 1 do Decreto 5163, determina que as distribuidoras podem reduzir os CCARs de energia existente quando consumidores potencialmente livres optarem por comprar energia de outro fornecedor, ele não exclui que a distribuidora opere a mesma redução diante da migração de consumidores especiais. Portanto, a expressão consumidor potencialmente livre, prevista no artigo 29 do Decreto 5163, deve ser entendida como todo e qualquer consumidor que possa migrar para o mercado livre, seja adquirindo energia de fonte não incentivada ou de fonte incentivada. Inicialmente, observa-se que este argumento, levantado pela Abracel, não se sustenta se analisarmos até mesmo o que está previsto no CCAR vigente sobre esse assunto. Analisando-se, por exemplo, a minuta padrão de um CCAR, que foi disponibilizado aos agentes no 14º leilão para compra de energia elétrica proveniente de empreendimento existente, o leilão 10 de 2014, nota-se que a subcláusula sexta assegura que, a critério do comprador, a energia contratada poderá ser reduzida nos termos do artigo 29 do Decreto 5163. E assim diz na cláusula sexta, que trata da cessão e redução de energia contratada, tem essa disposição. E aí segue a Procuradoria. Dito isso, ao que parece, a cláusula contratual que confere à distribuidora o poder de reduzir o montante contratado de energia em razão da migração de consumidores não tem características de cláusulas econômicas, mas sim regulamentar. Afinal,
Trata-se tão somente do exercício de um direito conferido à distribuidora pela legislação que não está relacionado ao preço propriamente dito do contrato. Ou seja, o exercício desse direito não guarda relação com o preço em si da energia contratada e, consequentemente, não irá refletir sobre o equilíbrio econômico financeiro, o equilíbrio econômico do instrumento. Se é a distribuidora quem decide quanto de energia deve contratar, obviamente não há óbice a que ela possa eventualmente reduzir o montante contratado em função da migração de consumidores, independente da data de assinatura do respectivo CCAR. E conclui a Procuradoria que, pelo exposto, na opinião da Procuradoria, ratificação são o posicionamento anterior, a interpretação do artigo 29, inciso 1º do Decreto 563 de 2004, já nos permitiria concluir pela possibilidade de redução dos montantes do CCAR de energia existente, mesmo para consumidores especiais. No entendimento da Procuradoria, a proposta da área técnica pode ser aplicada imediatamente, inclusive sobre os contratos vigentes, porque não afeta a cláusula econômica dos contratos de comercialização, já que não diz respeito ao preço de energia contratada. Fecha aspas, é a opinião da Procuradoria, fundamentação, né, argumentação da Procuradoria. Julga-se que, conquanto a Procuradoria tenha opinado ser juridicamente possível aprovar com vigência imediata os ajustes que visam clarear a possibilidade de reduzir CCAR de energia existente em razão da migração de consumidores especiais para o ambiente livre, revela-se mais razoável e prudente que tais regras entrem em vigor apenas a partir de 1º de janeiro de 2017, ainda que com a aplicação aos CCARs em vigor, para que as partes envolvidas disponham de tempo suficiente para assimilar a regra e realizar os preparativos necessários. Por fim, destaca-se que os demais aspectos da proposta submetida à audiência pública, 85, e as correspondentes contribuições recebidas serão oportunamente avaliadas pela SRM e proposta de resolução normativa que consolide as disposições relativas à contratação de energia elétrica para o consumidor no ambiente livre será, na sequência, submetida por essa relatoria à deliberação da diretoria colegiada. Então, aqui a gente destacou apenas a questão da migração. E com foco nessa análise, considerando que consta do processo 48.500.0081.19.000.0019.2011, dígito 23, voto pela emissão de resolução normativa, minuta anexa, que permite, a partir de 1º de janeiro de 2017, a distribuidora reduzir montante equivalente do ICCAR de energia existente em razão da migração dos consumidores especiais para o ambiente livre. É o voto. Nós tivemos aqui 9 sustentações orais, muitas delas questionando, né, a legalidade dessa migração. É uma discussão que a gente vem tratando de longa data e tem esse polo antagônico, né, uma parte entende que sim, outra parte entende que não. E eu acho que nada mais salutar para a gente encaminhar uma decisão, um ambiente aqui público de discussão, onde as partes se manifestaram, tem parte a favor, parte contra, a Procuradoria coloca seu entendimento e vamos debater aqui a matéria com os demais diretores da agência. Em discussão. Eu tenho alguns comentários a fazer. Primeiro, em relação à questão da legalidade, eu acompanho o entendimento da Procuradoria de que a leitura tem que ser sistemática. Me parece que os consumidores livres e os consumidores especiais são duas espécies do mesmo gênero. Então, o que caracteriza a principal distinção com o consumidor regulado é a forma de atendimento dentro do ACL, conforme disposto no Decreto 563, que equipara, no seu artigo 48, né, os consumidores especiais aos demais agentes do ambiente livre de contratação. A própria lei 9.427, quando estabelece a possibilidade de compra direta das fontes incentivadas, faz referência aos artigos 15 e 16 da 97.4 para efeitos procedimentais. Então, são evidentemente consumidores diferentes, porque um tem direito a mais em relação a desconto de tarifa de fio e direito a menos na escolha da compra. Então, me parece que aqui, de fato, se trata da mesma coisa. Eu chamo a atenção também que a própria Lei 97.4, que estabelece os montantes de 3 mil ou de 3 megas de consumo e,
e estabelece um cronograma conforme isso avança, ela diz que após 8 anos da publicação da lei, o poder concedente poderá diminuir os limites. Então, o direito líquido e certo àquela transição nunca foi derivado da lei. Inclusive, durante muito tempo se debateu nessa casa e no Ministério de Minas e Energia a ampliação do mercado livre por simples decreto. A gente pode fazer isso. Então, se discute até legalmente, porque o poder, o Ministério de Minas e Energia, não via interesse público em avançar. Mas não existe esse direito. Então, bastaria a liberalização do último passo para liberar todos os consumidores, para que a opção de redução fosse até irrefutável do ponto de vista da lei. Para mim, também me parece que é uma cláusula regulamentar, porque ela faz referência a um regulamento. Quando a gente fala de não retroatividade, é não aplicar recontabilizações, mas poderia ser reduzida a partir de agora. E eu concordo com o diretor relator que precisa modular. Bem, a gente quer fazer essa transição porque são cláusulas que precisam ser adequadas, regulamentos que precisam ser adequados, para que a gente possa fazer a transição para que o mercado livre assuma uma maior predominância, um maior protagonismo. Agora, me parece que o que ocorre de fato por trás de toda a argumentação é que em um leilão específico, o leilão A, existiria, sim, a possibilidade de um desequilíbrio sério, específico. Então, no caso concreto, a gente poderia, no meu entendimento, como forma de modulação, afastar reduções somente daquele leilão, porque, de fato, me parece que foi um leilão em que o PLD estava no teto, se previa um PLD alto no ano seguinte, e haveria aí, claro, eu estou convencido do argumento de financiamento, quer dizer, foi feito um swap entre a possibilidade de vender muito caro durante um ano contra a possibilidade de vender a um preço médio durante 6 anos. Então, este leilão, e unicamente este, me parece que haveria uma violação do princípio ali de equilíbrio das regras de formação de preço. Todos os outros demais, esse risco primeiro, não é risco, é incerteza, porque um consumidor do artigo 16, ele pode entrar, não era sequer percebível pelo gerador, e ao longo do prazo de contratos que a gente tem leilões de energia existente com prazos muito altos, né, o decreto prevê até 15 anos, pode entrar e sair. Então, isso não faz parte do negócio. E por que se reduz o contrato existente e não o novo? Porque o novo tem um PPA, um financiamento que está atrelado a um banco, e o existente já é um empreendimento consolidado. Me preocupa muito a colocação do Donato em relação às distribuidoras que não têm sequer contratos para reduzir. Eu teria que trabalhar quais são as formas, inclusive, trabalhando com cotas, me parece que é a saída. Mas cota já é contrato por potência, então já começa a ficar um pouco mais difícil. Mas se eu pudesse contribuir com a questão, eu acho que são duas espécies do mesmo gênero, não tenho a menor dúvida que é um consumidor livre. Acho que pode ser reduzido, acho que deve aplicar de imediato. A única modulação que eu faria era de afastar a redução dos contratos do leilão A, única e exclusivamente porque, naquele caso, me parece que geraria, sim, desequilíbrio na proposta apresentada pelos vendedores. Eu também queria fazer uma observação. Primeiro, é um assunto que merece uma decisão de curto prazo, mas ele é complexo. Nós verificamos aí posições distintas, né, entre as diversas intervenções. E eu coloco, o diretor relator, André, uma preocupação, apesar da necessidade de se tomar uma decisão, até porque isso já vem sendo analisado já há um certo tempo, se ainda não existe um espaço, né, para uma melhoria no processo, até porque algumas informações que foram trazidas aqui na sustentação nos deixam, de certa forma, preocupados. A Abracel informa um impacto de 1,6 bi. Evidentemente que esse é um número da Abracel. Quando a gente faz uma avaliação dos consumidores especiais vis-à-vis a energia incentivada, na nossa avaliação não chega a isso tudo, mas é o número que a Abracel traz, portanto, é um número importante e que deve ser considerado. Nós verificamos uma grande preocupação aqui com a estabilidade regulatória, nós também temos, quer dizer, eu acho que essa posição, nós temos hoje um índice razoável de judicialização do setor, é preciso a gente ter um cuidado muito grande, no sentido de que e a audiência pública e essa discussão permite isso, quer dizer, se a gente não encontra um ponto onde consiga, tanto quanto possível, atender a necessidade das posições da distribuição e da geração. Verificamos também uma preocupação que foi colocada muito bem, do ponto de vista, será que existe espaço para uma regra de transição, né, na hora que a gente está tomando a decisão agora
e essa decisão pode repercutir em contratos anteriores? Será que existe espaço também? Eu acho que é uma coisa que nós precisamos analisar. Observa-se também na visão aí da EDP que é um impacto de redução de 10%, né, no mercado da distribuidora. Isso é um impacto relativamente grande, principalmente no momento atual que nós estamos com algumas delas com sobrecontratação. Outra questão também que é colocada aí na visão das distribuidoras, que aí daria um conforto, é considerar que essa redução ensejaria uma expulsão involuntária. Quer dizer, isso aí também tem um impacto que precisa ser analisado. Portanto, eu entendo que é um risco regulatório, a posição da Abrad, eu comungo aí com a posição da Abrad, entendo que a gente, na minha avaliação, existe espaço ainda para melhorar a proposta que está sendo apresentada. Também gostaria de fazer algumas considerações. O primeiro é agradecer e enaltecer aí a densidade das contribuições no âmbito da sustentação oral. Acho que é um processo extremamente rico, foi uma decisão sábia do relator manter o processo, apesar das dúvidas que existiam, porque enriquece sobremaneira, coloca densidade num tema que é complexo, né? Eu acho que essa forma da ANEEL decidir, essa participação dos interessados, realmente só dá mais qualidade ao ato a ser praticado. E eu também tenho aqui algumas dúvidas, que eu, na mesma linha que coloco o Dr. Reive, é evidente que nós temos sensibilidade para a questão da sobrecontratação das distribuidoras, e sabem vocês que já endereçamos algumas questões, já providenciamos, já tomamos algumas decisões, outras estão em análise, e certamente é uma situação que continuará merecendo a total prioridade da ANEEL no sentido de tratar essa questão. Isso é, sem dúvida, uma questão relevante que o órgão regulador tem que fazer parte, digamos assim, da solução para essa questão. Agora, eu tenho alguma dúvida, inclusive, na questão, não propriamente jurídica, mas no que sustenta a posição jurídica da Procuradoria, quando afirma que é uma cláusula regulamentar e que não tem característica de cláusula econômica, que não afeta o equilíbrio econômico-financeiro. Aí já é um conceito um pouco mais econômico, eu, particularmente, tenho uma visão um pouco diferente. Eu acho que realmente, quando você mexe em quantidade, naturalmente você mexe no desempenho econômico-financeiro do contrato, isso pode sim ter afetação. Eu acho que, no caso concreto, em alguns casos terá, especialmente nesse leilão que o doutor Tiago mencionou. Então, essa é uma dúvida. A outra, que foi também muito destacada aqui, o doutor Reive também mencionou, e que também tem muita sensibilidade, porque é uma questão jurídica, uma questão técnica, mas tem uma questão regulatória muito relevante. Essa história da estabilidade regulatória, segurança jurídica, a questão de alocação de risco, é algo que, dada a complexidade do setor elétrico, qualquer movimento nesse sentido, e quando realmente você toma uma decisão que, ainda que possa entender que tem autorização legal para fazer, mas que afeta contratos assinados, ela tem que ser redobrada a preocupação e atenção, porque isso é, talvez, uma das mais importantes atribuições do regulador, é dar essa segurança, essa estabilidade regulatória, porque o sinal que nós daremos em qualquer decisão dessa natureza não afeta só a decisão que está sendo tomada, não afeta só o caso em análise, afeta a percepção do mercado de modo geral. Portanto, doutor André, eu penso também que, na linha que o doutor Reive coloca, que, apesar da importância, da urgência, foi mencionado aqui que estamos num A-5 em termos de decisão, é claro que o assunto que foi iniciada a discussão, não tratava só desse ponto, ele é muito mais amplo, e houve toda uma evolução, uma razão para fazer. Mas acho que precisaríamos aprofundar um pouco mais as questões, as reflexões que aqui foram feitas nas sustentações orais. Portanto, essa disposição que você, de alguma maneira, sinalizou de, eventualmente, a gente evoluir nessa discussão, eu acho que é prudente. De fato, a proposta que trago teria sua implementação em janeiro de 2017.
Então, acho que nós temos tempos ainda para ir evoluindo, né, na implementação. O doutor Tiago trouxe uma ponderação importante que não foi cogitada na instrução do processo, que é a questão de excluir da possibilidade de redução o leilão A, que a gente tem que avaliar aqui na instrução processual. E os outros temas, né, que as associações e os agentes setoriais apresentaram aqui em sustentação oral, nos sensibiliza. Sim, em grande medida nós já sabíamos o entendimento, até porque a Brage nos encaminhou parecer, a Bracel nos encaminhou parecer, a legalidade da descontratação de energia de leilões já realizados, em que pese a Procuradoria ter um entendimento firme e consolidado, que foi amplamente debatido internamente dessa possibilidade, onde a gente entende que a retroação seria para os eventos que já aconteceram, mas daqui para frente seria possível. Mas há espaço para a gente refinar um pouco mais, deixar essa discussão mais robusta, tentando, inclusive, buscar conciliar, né, os argumentos colocados com o avanço da regulamentação. Então, eu retiro o processo de pauta, com o compromisso de voltar a isso o mais breve possível, para que, a partir de janeiro de 2017, a gente consiga implementar este regulamento com uma forma mais razoável, né, de regulamentação. Ok. Retirado o processo de pauta, próximo item.